Josué 12. Estes, pois, são os reis da terra, aos quais os filhos de Israel feriram e cujas terras possuíram além do Jordão, para o nascente do sol, desde o Líbano, de Arnon até o monte de Hermon e toda a planície do Oriente, Sion, rei dos amorreus, que habitava em Esbom e que dominava desde Aroer, que está à beira do ribeiro, e de Arnon, e desde o meio do ribeiro e a metade de Gileade, e até ao ribeiro de Jaboque, o termo dos filhos de Amon, e desde a campina até ao mar de Quinerete para o oriente, e até ao mar da campina, o mar salgado para o oriente, pelo caminho de Bet-Gesimote, e desde o sul abaixo de Asdot Pisga, como também o termo de Og, rei de Bazã, que era do restante dos gigantes, e que habitava em Astarote e em Edrei, e dominava no monte Hermon e em Sacá, e em toda Bazã, até ao termo dos Gesureus e dos Maacateus, e metade de Gileade, termo de Sion, rei de Esbom. A estes Moisés, servo do Senhor, e os filhos de Israel feriram, e Moisés, servo do Senhor, deu esta terra em possessão aos Rubenitas e aos Gaditas e à meia tribo de Manassés, os 31 reis que Josué feriu. E estes são os reis da terra aos quais Josué e os filhos de Israel feriram aquém do Jordão para o ocidente, desde Baal-Gade, no vale de Líbano, até ao monte Alaque, que sobe a Seir, e Josué a deu às tribos de Israel em possessão segundo as suas divisões, o que havia nas montanhas e nas planícies e nas campinas, e nas descidas das águas e no deserto, e para o sul o Eteu, o Amorreu e o Cananeu, o Perizeu e o Eveu e o Jebuseu. O rei de Jericó, o rei de Ai, que está ao lado de Betel, outro, o rei de Jerusalém, outro, e de Esbrom, outro, o rei de Jamute, outro, o rei de Laquis, outro, o rei de Eglon, outro, o rei de Gezer, outro, o rei de Debir, outro, o rei de Geder, outro, o rei de Ormã, outro, o rei de Arade, outro, o rei de Libna, outro, o rei de Adulão, outro, o rei de Maquidá, outro, o rei de Betel, outro, o rei de Tapuá, outro, o rei de Efe, outro, e o rei de Afec, outro, o rei de Lassaron, outro, o rei de Madom, outro, o rei de Azor, outro, o rei de Sinrom-Meron, outro, o rei de Aksaf, outro, o rei de Taanac, outro, o rei de Megido, outro, o rei de Quedes, outro, o rei de Joquineão, do Carmelo, outro, o rei de Dor, no outeiro de Dor, outro, o rei de Goim, em Gilgal, outro, o rei de Tirza, outro, 31 reis ao todo.